A oficina que eu mais gostei foi da educação física. A gente fez sorvete, cada um tinha um sabor diferente, cada um tinha a sua essência diferente. Eu gostei muito do meu ficou muito bom. Eu parei e pensei, por que que no todo interclasse da minha escola não tem interclasse nem olimpíadas para as pessoas com deficiências? Eu pensei em montar um projeto nisso para que eles consigam participar. Como jovem, a gente tem que se pôr no lugar do próximo. Eu vou tentar fazer a experiência em casa, foi muito gostoso o sorvete. É uma experiência muito legal, incrível. E é uma coisa que eu vou levar para minha vida toda. Participar do Capim foi uma grande oportunidade.